Quem viu o paralítico jogando capoeira aqui na semana passada? Quem viu o paralítico jogando capoeira aqui na semana passada? Quem viu o paralítico jogando capoeira aqui na semana passada? Espírito que tá no Valdemiro tem que ser desmascarado. Espírito da mentira, mentiroso, mentiroso, enganador. Quem viu o paralítico jogando capoeira aqui na semana passada? Espírito da mentira, mentiroso, mentiroso, enganador. Quem viu o paralítico jogando capoeira aqui na semana passada? Quem viu o paralítico jogando capoeira aqui na semana passada? Espírito da mentira, mentiroso, mentiroso, enganador. Irmão, meu, mostrou uma aranha, aquela grandona, caranguejeira. Eu peguei ela assim. Isso mata, a mina? Fui criado no meio dela, como é que mata? Fui criado no meio dela, como é que mata? Fui criado no meio dela, como é que mata? Ao invés de confiar em Deus, confiei em mim. Criado no meio de jacaré? Criado no meio de jacaré? Criado no meio de jacaré? Ao invés de confiar em Deus, confiei em mim. Eu fui criado no meio das cobras com TV de cobra. Eu fui criado no meio das cobras com TV de cobra. Eu fui criado no meio das cobras com TV de cobra. Cobra eu não, fui criado no meio das cobras com TV de cobra. Tem medo de cobra quem não conhece a cobra. É, eu peguei uma cobra um dia desse, tirei até a foto, depois. Ao invés de confiar em Deus, confiei em mim. Eu peguei uma cobra um dia desse, tirei até a foto, depois soltei ela. Levei no mato e soltei. Minha esposa tirou. Uma cobra grossa assim aí, rolei no pescoço. Vou mostrar na televisão pra você ver. Aí o grossa assim aí, rolei no pescoço. Rolei no pescoço. Espírito da mentira, mentiroso, mentiroso, enganador. Grossa saí com o rolê no pescoço. Grossa saí com o rolê no pescoço. Confiei em mim. Um dia, um irmão meu mostrou uma aranha, aquela grandona, caranguejeira. Eu peguei ela assim. Isso mata, a mim não. Fui criado no meio dela, como é que mata? Ela conhece, né? Os colegas. Os colegas. Tem medo de quê? Eu não. Tem medo de nada, não. Meu Deus, que pavor. Tem medo de quê? Eu não. Tem medo de nada, não. Acontece que é porque não conhece. Quem tem medo é porque não conhece. Meu Deus, que pavor. Pode até parecer. O teatro pode parecer. Fazer um teatro parecer com o meu trabalho. Porque eu não faço teatro, eu sou só você. Às vezes eu vou nadar no rio cheio de jacaré. O jacaré tá assim, não tem medo, não. Jacaré. Society with the alligators precious. Às vezes eu vou nadar no rio cheio de jacaré. Special breeding farms have been to society with the alligators precious. Às vezes eu vou nadar no rio cheio de jacaré. Special breeding farms have been to. Às vezes eu vou nadar no rio cheio de jacaré. Às vezes eu vou nadar no rio cheio de jacaré. Jacaré.
Às vezes eu vou nadar no rio cheio de jacaré. Às vezes eu vou nadar no rio cheio de jacaré. Jacaré tá... Pode até parecer, o teatro pode parecer, fazer um teatro para parecer com o meu trabalho, porque eu não faço teatro, eu sou isso aí que você vê. É, a vida inteira. O trabalho, porque eu não faço teatro, eu sou isso aí que você vê. É, o trabalho, porque eu não faço teatro, eu sou isso aí que você vê. Ao invés de confiar em Deus, confia em mim. Por quê? Quanto mais crise, mais o povo acredita em mim. Isso é homem de Deus? Entendeu como é que é? Se quiser bem, se não quiser, que se dane. Ou dá ou der. Como é que é, seu sacerdote, seu bispo? Tá feliz com a crise? Então tá perturbado. Tá perturbado. Você não pode estar feliz com a crise. A crise destrói a vida do povo. A crise aumenta o número de drogados, criminosos, assalto, todo tipo de crime, prostituição, desemprego. E ele falou para o dono de televisão, ficou chocado, aí passou para mim. Eu fiquei muito chocado com essa declaração desse sacerdote. Aí o povo dele está sendo destruído, os filhos dele. Ele se esqueceu do conhecimento. Que conhecimento é esse? Você não pode estar feliz com a crise. A crise destrói a vida do povo. Aumenta o número de drogados. Criminosos, assalto. Aumenta o número de drogados. Todo tipo de crime, prostituição, você vê um sujeito na televisão que é bacharel em teologia, ele começa a dar explicações que deixam você encantado do outro lado.
Rapaz, tem cada um dá pegar o chicote, mas dá tanta chicotada num sujeito desse, rapaz. É, eu sei que o povo tá falando isso, mas ele é maluco. Tudo bem. Tá bom, tá... Como é que é, seu sacerdote, seu bispo, tá feliz? Então, se dane, se dane, se dane. Vou usar o sal grosso, vou usar o sal grosso pra dar o banho que minha mãe fazia. Primeiro, amedronta o povo, né? Eu, um dia desse, eu recebi aqui um pessoal. A revolta é grande, é o chicote, é o chicote. É chicote, só dando com chicote. Meu Deus, que pavor. Meu Deus, que pavor. Você é homem pra isso? Vem com só. Olha, vamos lá, vamos. Rapaz, tem cada um dá pegar o chicote, mas dá tanta chicotada no sujeito desse, rapaz. É, eu sei que o povo tá falando, mas ele é maluco. Você é homem pra isso? Vem com só. Pega o chicote. O chicote, eu quero o chicote. Não pega um só, não. Tocando em todo mundo, pode. Fora, olha. Fora. Imagina, se você Deus tem alguma coisa a ver com isso. Que derrota, cara. Olha só. Eu trabalho, que eu não faço teatro, eu sou isso aí que você vê. É. Se você Deus tem alguma coisa.